Estou muito feliz de ter todos vocês aqui, das histórias de coragem, mulheres defendendo a água e a terra no Canadá e do Brasil, uma iniciativa do Kairos. Vamos começar esse evento, criar um espaço seguro para compartilhar as histórias. Estou aqui no território dos meus ancestrais, em Algonquin, que fica na parte leste do Canadá. Antes de começar, vou fazer alguns anúncios técnicos. Essa sessão está sendo gravada. Essa gravação vai estar disponível no site do Kairos nos próximos dias. Vai haver interpretação simultânea e consecutiva. Então, se você precisar de interpretação, na parte inferior da tela tem um ícone de globo. Lá você pode escolher o idioma o qual você deseja escutar. Se você entende os dois idiomas, você não precisa de interpretação, pode deixar de ligado, mas se quiser, pode usar a interpretação. Por solicitação da Evelyn, ela vai usar o intérprete próprio, que vai interpretar suas falas de forma consecutiva. Pedimos que os panelistas falem um pouquinho mais devagar que o padrão, para que os intérpretes tenham tempo amplo para traduzir. Vai haver uma sessão de perguntas e respostas. Então, por favor, use a caixinha de perguntas e respostas para fazer suas perguntas, que serão respondidas mais tarde. Lembrem-se que a sessão está sendo gravada em vários idiomas. Desde 2014, o Kairos Canadá, uma iniciativa ecumênica, tem foco na extração de recursos no Canadá. E o Kairos trabalha em comunhão com outras organizações e trazemos visibilidade para o trabalho das mulheres na defesa do meio ambiente e da comunidade. Também pressionamos para trazer mais igualdade para as mulheres, como mecanismos como informação e estipulações, como das Nações Unidas dos Direitos das Pessoas, das Mulheres e dos Indígenas. O Kairos também interfere nas organizações estrangeiras. Estamos muito felizes que vocês estão todos aqui. Isso é uma continuação de algo que começou em novembro de 2019. O Kairos lançou sua primeira parte da plataforma em 2019, que é a plataforma MERI. Nós apoiamos a troca de informações e os impactos de gênero na extração de recursos. A primeira fase, de novembro, se concentrou basicamente na América do Sul. Essa segunda fase é mais concentrada no Canadá. E ela vai ser lançada no Dia Nacional dos Povos Indígenas. Estamos muito honrados de ter aqui hoje quatro pessoas muito importantes na proteção da Mãe Terra. Alma Brooks, a avó da nação Wolastoqiyil, que trabalha com a questão dos impactos de gênero na extração de recursos. Também temos a Doreen Bernard, que é a avó do movimento de base da nação Mi'kmaq. Infelizmente, ela ainda não entrou por problemas técnicos, mas provavelmente na próxima. Também temos a Loretta Williams. Ela é a presidente das Mulheres das Primeiras Nações defendendo a mineração responsável. E também temos a Avelin Puniaká, que é da nação Kambiwá, da tribo Kambiwá.
especializada em gênero, raça, estudos religiosos, mulheres e direitos das mulheres. Ela fundou para nações indígenas, que ajuda mais de 100 famílias. E é a primeira mulher indígena a ocupar uma posição no parlamento, como vereadora. Ela só foi eleita em 2016, na cidade de Belo Horizonte, no Brasil. Hoje temos uma pessoa muito especial moderando, que é a Sherry Pictou. Ela é professora assistente de Estudos das Mulheres da Universidade de Mont São Vicente e vai entrar na Universidade de Delvos como professora de Direito. Ela é uma mulher Mi'kmaq da comunidade Lisiktuk, que significa a água que corta os rochedos altos, e conhecida como a primeira nação do Rio do Urso. Também ajuda em apoios de... Também colabora em ações de extração de recursos. E agradeço a todos por estarem aqui hoje. Perdão, sempre me perco na hora de tirar do mudo. Obrigada a todos, tenho muita honra de estar aqui. Temos muitos participantes. Eu só quero reconhecer que eu sou do território Mi'kmaq, que é nossa terra ancestral, junto com nossa avó Alma Brooks. E quero reconhecer e pedir a todos que reconheçam, onde quer que vocês estejam, que pensem que essa é uma terra indígena ancestral. Pensem nisso, onde quer que vocês estejam. Temos aqui a Loreta da Colúmbia Britânica, que hoje é conhecido como a Colúmbia Britânica. E sei que ela vai falar mais sobre a terra dos ancestrais dela. E é interessante trazermos isso à tona. É importante reconhecermos essas terras ancestrais no mundo todo, inclusive na América do Sul. A discussão de hoje foi organizada em duas rodadas. Há algumas perguntas pré-determinadas e cada panelista vai ter de 5 a 6 minutos para responder as perguntas. Cada panelista será notificado. Eles serão notificados no chat do Zoom. E depois das duas rodadas, quando terminarmos, vamos ter um mundo de perguntas e respostas. Algumas das suas respostas vão ser repassadas aos panelistas. Então, se você tiver perguntas, pode usar a caixinha de perguntas e respostas na parte inferior da tela. Eu tenho uma situação difícil aqui como moderadora, porque eu acabo sendo a pessoa que é cortada em vez de cortar os outros. Então, vamos ouvir aos panelistas. E se chegar o tempo limite, vou tentar falar pela caixinha de texto que está acabando o tempo para que vocês possam prosseguir. Tudo bem? A primeira pergunta é a seguinte. São duas perguntas. Como você se envolveu na defesa de terras, na defesa de terras e de água? E qual conselho você daria para outras mulheres que estão protegendo a terra e a água? Vamos começar.
começar com a Alma. Alma, você está no mudo. Ok. Is that it? Am I on now? Yes. Agora está funcionando. Vocês estão me ouvindo? A primeira pergunta, vou tentar responder. Eu sou filha de um fazendeiro. Desde tenra idade, eu tenho uma forte conexão com a terra e com a água. A fazenda em que vivíamos era num dos grandes lagos, que era um pedaço do paraíso. Era uma fazenda mista. Vivíamos totalmente da terra. Meu pai adorava trabalhar, trabalhava do amanhecer ao anoitecer, e só íamos até a cidade para comprar comida ou qualquer coisa 2 vezes por ano. Uma vez antes do Natal e outra vez na primavera. Mas além disso, nós nunca íamos a uma loja ou à cidade. Ao crescer, comecei a observar o seguinte. Na época da minha mãe, eu via as pessoas falando sobre a água de um belo rio e que era possível beber a água desse rio. O rio Volástequio. E lembro-me bem, a partir do momento em que não era mais seguro beber água do rio, porque você adoeceria. E lembro dos ancestrais falando disso, dos anciãos falando disso, porque os rios ficaram tão poluídos que não podíamos mais beber água dele. Outra coisa que observei ao crescer foi que começaram a borrifar dedetizante, repelente, dedetizar toda a propriedade. Meu pai passava. Meu pai passava por animais que só estavam ali e acabavam se contaminando com o veneno. Então as raposas ingeriam esses animais já contaminados e acabavam também morrendo por conta da contaminação por DDT. Meu primeiro envolvimento ativo foi quando descobrimos o seguinte. Uma empresa de energia do Texas, a Southwest Energy, veio para o nosso território fazer a prática do fracking, que é a perfuração de petróleo. E aquilo causava terremotos na área, além de contaminar a água subterrânea. E nem é preciso dizer que foram as mulheres indígenas que estavam ali na linha de frente da batalha nessa época. Fechamos estradas e nos fizemos ser ouvidos em sessões no qual o tema estava sendo promovido. Deixamos claro que não queríamos que isso fosse feito em nosso território. Estávamos lá para proteger a água e nossa terra. Então, foram alguns anos de ações bem agressivas que foram tomadas para tentar impedir que essa empresa continuasse. E conseguimos remover essa empresa do nosso território, eles tiveram que voltar para casa. E depois ouvimos que queriam abrir uma mina aberta bem no coração do nosso território Volastoquiu. Queriam abrir uma mina. Então, foram muitas mulheres e até alguns homens também para aquela área onde abririam a mina
E fizemos um grande acampamento lá. E lá faríamos um assentamento que era para ser o maior do mundo. Até o dia de hoje, ainda há ocupação naquela área. Eu não sei como se está agora, mas sei que não começaram a abrir a mina ainda. E a detetização que acontecia em nosso território, Nova Brunswick está saturada com a detetização, está envenenando a água, a terra, nossas medicinas. Nós estamos falando há mais de 100 anos. E agora vem esse vírus, pelo qual temos que ter bastante respeito. Mas os anciãos já estão dizendo que essa é a terra se ajudando da última, da única maneira que conseguiu. Para que fomos forçados a parar e refletir. E é isso que devemos fazer. O que queremos? Que caminho queremos para o futuro? E como esse vírus, tão pequeno, fechou tudo, a Terra está se curando. Algumas espécies estão muito felizes. Pois há chances de algumas espécies serem erradicadas da Terra de uma vez. Isso é uma mensagem da Terra. E se nós não escutarmos, é bom nos prepararmos para mais ou pior do que estamos vendo agora. A Terra não vai se permitir ser destruída pelas mãos de gente tola. Alma, você pode dar o conselho que você daria para outros protetores da Terra? Você pode dar uns conselhos para outras defensoras da Terra? Acho que todas nós temos a obrigação de nos fazer ser ouvidas, proteger a água e a terra para as futuras gerações. Todas as ações vão contar, todas as pequenas ações. E uma das coisas que temos advocado, que temos dito para as pessoas, é começar a plantar sua própria comida. Busque sementes originais para que você possa replantar no ano seguinte. Oferecer segurança alimentícia é uma das maneiras de se ajudar. Encontrar um lote de terra que você pode proteger também é uma ótima maneira de se ajudar. Muito obrigada, Alma. É a Evelyn, do Brasil. Para quem quiser ouvir a interpretação em inglês, aperte o botão do inglês. Ok. Puranga Karuka. Eu sou a Evelyn Bunyaka Kambiwa. Good afternoon. I am Evelyn Bunyaka Kambiwa. Eu sou da etnia Kambiwa. I'm from the Kambiwa people. E o meu povo vem de uma região com muita pouca água. É uma região de Caatinga. And my people come from a very harsh environment. There's little water there.
A região de Caatinga é como se fosse uma um sertão, uma savana. The region I'm from is like a desert, like a savanna. It's very dry. No Brasil, nós temos mais de 305 povos indígenas. In Brazil, we have more than 300 indigenous tribes. Entre sul e norte, e essa diversidade étnica é muito grande. From north to south, and this diversity in the ethnicity of the people, of the indigenous people, is very large. Em todos os biomas brasileiros, Caatinga, Mata Atlântica, Amazônia, Cerrado. In all environment here in Brazil, Caatinga, Cerrado. Floresta Amazônica. Amazon Forest. Nós, há 520 anos, viemos resistindo a essa colonização, a essa invasão e esse modelo de desenvolvimento que nos fere diretamente enquanto povos indígenas. For more than 500 years, we've been surviving these attacks against the indigenous people here in Brazil. Nesse momento, a população brasileira indígena que vivem em grandes centros são 38% dos indígenas do Brasil. And now we have 38% of the indigenous people in Brazil living in big cities. Por causa dessa mineração, dessa exploração da Mãe Terra, dessa devastação e das grandes fazendas do agronegócio. Because of this devastation, this deforestation that comes from the farm business, we indigenous people had to migrate to big cities. E quando nós fazemos essa migração forçada por causa da mineração, por causa dessas agressões à Mãe Terra, nós tentamos proteger a Mãe Terra por outros meios também, que não apenas a luta no território tradicional. And because of this mining problem, this forest problem, we have to protect and we have to organize ourselves. Nós então tivemos uma grande migração para o sudeste do Brasil, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo. So we had a big migration to the southeast of Brazil, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais. E aqui eu estou em Minas Gerais, um estado e que está sendo completamente devastado pela mineração. And now I live here in Minas Gerais, a Brazilian state that has a big problem with mining. Uma das grandes predadoras do estado é uma companhia internacional, uma multinacional chamada Vale. One of the biggest predators here in Minas Gerais is an international company called Vale. A Vale, ela minera minério de ferro e devasta as montanhas e águas de Minas. E nós tivemos dois crimes grandes recentemente. The Vale, the company Vale, devastates with its mining action and also devastates the water or waters. Nós perdemos dois rios. O Rio Doce, que era chamado Rio Watu pelo povo Krenak. We lost two rivers. One was a sacred river called Watu. E o Rio Paraupeba, que recentemente, por mais um crime da Vale, um rompimento de barragem de rejeitos que matou muitas pessoas, destruiu o rio e o nosso Yanderecó. And the other river was called Paraupeba. And recently we had a dam disaster that killed our sacred river. E o nosso Yanderecó. And our Yanderecó, it's
indigenous word for good living, for way of living, with harmony in nature. Dessa forma, a gente se organizou para manter a vida, o nosso Nhandereko, mesmo fora do território tradicional, e lutamos contra a mineração. Entendemos que não existe mineração não predatória. E no atual governo em que nós, brasileiras, estamos vivendo, o atual presidente, ele está autorizando a mineração em terras indígenas. Nós estamos numa luta muito grande e quero agradecer a oportunidade de falar dela aqui. So we are fighting to keep our way of life, our Yandereko, against this actual government here in Brazil. That and você está falando muito, secretor. Esse presidente atual quer legalizar. And this president wants to legalize the deforestation and deforestation here in Brazil. Obrigada. And I would like to thank the opportunity to speak here. Thank you. Okay, falar um pouquinho. Evelyn? Eu não sou profissional disso, não. Evelyn, could you take just very briefly provide, make a statement maybe, what advice would you give to other land, women land defenders? Sorry. Não entendi. She said she couldn't understand. If you could please repeat the question. Que conselho você daria para outras defensoras da terra? Assim. To protect their water, what kind of advice or guidance would she give to other women? Com base em tudo que você viveu no Brasil, que conselho você daria para as mulheres que estão em outros lugares do mundo defendendo sua terra e sua água? Sim. Primeiro, autoproteção. Nós precisamos nos proteger. First, self-protection. We need to protect ourselves. Precisamos nos alimentar, dormir, tentar o máximo manter a saúde mental e emocional. We need to keep ourselves healthy. We need to eat well, we need to sleep well, keep our mental health, our body health. E manter a nossa conexão espiritual com a Mãe Terra. And keep our spiritual connection with Mother Earth. Porque essa luta são contra poderes muito maiores do que nós. Because this fight is against a force that is bigger than us alone. Com muito mais dinheiro, recurso. With much more money, resources. E muita raiva que eles têm de tudo que é vivo e tudo que a Mãe Terra nos deu, criou. And a lot of anger that they have against all that is living, all that Mother Earth gave us. Então precisamos estar fortes, nos curarmos, para ajudarmos a curar outras mulheres que continuamos nos curando junto com a Mãe Terra. So we need to keep strong to heal ourselves in order to heal another woman to help us heal together. Okay, thank you so much, Evelyn. Muito obrigada. Cueca Tereté. Okay, so now we'll go to the West Coast. Em seguida, vamos para a costa oeste. Próxima pessoa é a Loreta. Loreta, não tivemos a chance de nos de conversar antes, mas estou muito feliz de recebê-la aqui. Estava no mudo. Oi, pessoal. Obrigada por me convidarem. Agradeço pelas duas histórias que pudemos ouvir. Ouvi histórias de lutas assim no mundo todo. Meu nome é Loreta Williams.
Eu sou da nação Hanikutin, que é uma de 50 nações, das primeiras nações. Nossa terra é muito pura, protegemos muito a terra e nosso rio. E toda a zona de montanhas costeira da costa oeste. Temos água muito limpa, podemos beber de nossas fontes, de nossos rios. E sempre protegeremos isso, sabe? Que eu aprendi com os meus avós, desde tenridade. Protegemos o que precisamos. Você protege sua água, protege a vida animal, porque eles também protegem você. Então, eu cresci assim, você só pega o que você precisa, nunca pega demais. Nossa batalha vem acontecendo desde 1864. Tivemos uma guerra em nosso território. Estavam construindo uma estrada por conta da corrida do ouro na época. E primeiramente, nosso povo ajudou na construção dessa estrada, mas em pouco tempo os construtores começaram a desrespeitar nossas mulheres, a sequestrá-las, levá-las de suas famílias. Então, naquela época, o nosso povo começou a proteger a terra. E aquela estrada acabou por nunca ser construída. Então, desde cedo, já estamos protegendo a terra. E eu tento proteger a terra tão fortemente quanto os meus ancestrais. E é por isso que eu estou com as mulheres das Primeiras Nações defendendo a mineração responsável, porque há mineradoras na nossa área. E eu ajudo as mulheres, principalmente da Colômbia Britânica, que tem falta de recursos. E para mim tem sido 15 anos na defesa das terras contra as mineradoras que querem construir minas de ouro e cobre abertas. Queremos proteger nossa água e essas minas teriam impactado nossa água. E protegemos a água porque temos o salmão voltando para fazer a desova todo ano. Temos coisas acontecendo aqui na Colômbia Britânica todo ano. Em novembro de 2019, tivemos a Declaração das Nações Unidas dos Direitos dos Povos Indígenas, que protegeria os direitos humanos das populações indígenas. Isso é uma forma de reconciliação. E agora serão criadas leis para harmonizar nesse processo. Estamos cobrando esse trabalho, pois eles fizeram promessas para todas as populações indígenas, mas ainda enfrentamos dificuldades. Isso porque os projetos que começaram antes de novembro de 2019 não foram tão bem, mas recebemos algumas boas notícias recentemente, que agora podemos comemorar. Conseguimos proteger nossa terra com sucesso. E tivemos outras coisas acontecendo também. Houve um dejeito de minério, uma represa de dejeitos de minério, que se rompeu, e ainda estamos há anos tentando receber a indenização por isso, todo mundo sai ileso. E o conselho que eu gostaria de dar para outras defensoras da terra é: continuem lutando, mantenham a resistência, o futuro das gerações seguintes
depende de nós, depende de que sigamos lutando. Estamos aqui em solidariedade. Quando protegemos a terra e a conexão com a terra, isso é muito importante por conta da linguagem, da conexão que vem com aquela terra. Tudo em relação à terra é importante para que você também tenha conexão com o seu povo. Então, ocupe essa terra, deixe sua presença ser notada, construa tendas, cante suas canções. E essas são as minhas palavras, minha última mensagem, estamos todos aqui em solidariedade. Muito obrigada, Loreta. Tem realmente muitas coisas acontecendo na Colômbia Britânica agora e estamos de olho nisso e agradeço muito por isso. Agora começaremos a segunda rodada de perguntas. Começaremos com a Alma. E você já respondeu parcialmente essa pergunta, Alma. Quais medidas você gostaria que fossem adotadas pelas pessoas que não estão diretamente envolvidas na defesa da terra e da água? Você escuta histórias semelhantes dos povos indígenas no mundo todo. E eu digo, a terra precisa da gente agora. Precisamos da terra, a terra precisa da gente, tanto quanto a gente precisa dela. E eu diria que é muito importante continuar praticando o nosso meio de vida. Cultivar nosso próprio alimento. Segurança alimentar é importante. Praticar as cerimônias de suas culturas, dos seus povos. Seguir as instruções originais. E se você não sabe quais são, descubra. Acredito que todos os povos receberam instruções no início dos tempos. Quando os povos foram colocados nos quatro cantos da terra, cada um deles recebeu um pacote com tudo o que precisava para viver uma vida abundante e feliz aqui na terra. Então, precisamos encontrar esses caminhos, essas informações que foram dadas e voltar aos antigos modos de vida. Dessa forma, as pessoas vão se reconectar espiritualmente à terra e a todas as outras coisas vivas. Em nossas cerimônias, nós reconhecemos todas as nossas relações com o mundo natural. Obrigada. Muito obrigada, Alma. Voltaremos para a Evelyn agora. Eu vou repetir a pergunta. A pergunta é a seguinte. Quais medidas você gostaria que fossem adotadas pelas pessoas que não estão diretamente envolvidas na defesa da terra e da água? As pessoas precisam saber, ao redor do mundo, o que está acontecendo com as fontes de água, com a comida que elas comem. The people around the world need to know what happens about their food, about the water they take. Ah, desculpe, estava desligado o microfone. Então, a saber que essa água vem de uma fonte,
Ela não é comprada em um supermercado. It's important to know that this water comes from resource. It's not bottled and bought. E existem pessoas que vivem diretamente dessa relação com a Mãe Terra. Estão produzindo alimentos, cuidando das nascentes. And there are people that live directly from these resources. E o racismo ambiental nos atinge diretamente. Então, as terras que estão devastadas atingem o povo indígena, mas também atingem o mundo inteiro. And this environmental racism is related to everyone, not just to the indigenous people. It affects everyone. E essa luta pela Mãe Terra é a luta de todos. Esse processo de conscientização através das mídias, das redes sociais, das manifestações, das nossas entradas em políticas para fazer projetos de lei que protejam a Mãe Terra e aos seus povos. And this fight for the Mother Earth is for everyone. We need to use all the tools that we have in hands, like the social medias and fight for the civil council, every place we could fight, we need to fight. Lutar, inclusive, nos parlamentos, para que haja a presença dos povos originários. And we need to fight even in our Congress, so we need to be represented for indigenous people. Para que a gente possa garantir. So that we can guarantee. Dentro de uma constituição feita por brancos, inside a constitution made by white people and for white people, que os povos da terra tenham direito, that the people from Mother Earth have the rights, e que a Mãe Terra tenha direitos, and even Mother Earth has rights. Se essa for uma luta de todos, if this one is a fight that everybody fights, vai ser um despertar. It is going to be an awakening. Eu faço o convite para um despertamento. So I make this invitation for an awakening. Através da nossa força ancestral. Through our ancestral force. Dos nossos rituais sagrados. Our sacred rituals. E da nossa missão. And our mission. Como a avó Alma falou. As grandmother Alma talked. Temos os recursos para vivermos em nossa terra. We have the resources to live here in Earth. Mas estamos sendo atacados fortemente. But we are being strongly attacked. E vamos ter que sensibilizar as outras pessoas que não se sentem conectados. When you're going to have to sensitize other people that don't feel connected. Para que se juntem a nós nessa luta. So they come together with us in this fight. Sabendo que se a água acaba para os povos indígenas. Being known that if the water runs out for the indigenous people. Acaba para o resto do mundo. It runs out for all the world. Nós, no Brasil. We here in Brazil. Temos a maior população indígena do mundo. We have the biggest indigenous people in the world. E somos os maiores guardiões. And we are the biggest guardians. Da floresta. Of the forest. E de toda a Mãe Terra. And of all estamos sofrendo diretamente. We are suffering com o atual directly. Governo. With the actual Brazilian government. Que tem that has financiado o desmatamento, the deforestation, que é o maior causa, that is the biggest cause, de aquecimento global, of global warming. E também tem autorizado, and also has authorized, mineração em larga escala, mining in the biggest scale,
dentro de territórios tradicionais indígenas. Inside precisamos indigenous territories. So we need precisamos tocar so we need to touch toda a sociedade. All society. Para que se sinta parte. So it feels part responsável nessa luta. E também atingida diretamente. And also directly involved. Por toda essa destruição. With all this destruction. Cueca Tureté. Cueca Tureté. Thank you. Okay, thank you so much. Thank you. Muito obrigada. Obrigada, Evelyn. Obrigada, Levi, pela tradução. Agora prosseguiremos para a Loretta. Loretta, que medidas você gostaria que fossem adotadas pelas pessoas que não estão diretamente envolvidas na defesa da terra e da água? Você disse que faz isso há 15 anos e tem boas notícias. Então, que outras medidas você gostaria de ver de quem não está envolvido diretamente na proteção da terra e da água? Eu esqueci de perguntar mais cedo. Estamos falando do governo? Ou estamos perguntando sobre outros irmãos e irmãs que podem nos ajudar? Acho que seria um pouco dos dois. O que o seu coração sentir. Então, vou começar dizendo que é muito importante se educar sobre os projetos que estão ocorrendo. Ter consciência de que isso está acontecendo em todas as partes, encontrar meios de ajudar, ir a eventos, se conectar com os povos indígenas. É muito importante que tenhamos pessoas advogando pela nossa causa. Isso tem ajudado muito a gente nos últimos anos. Doar recursos também ajuda, porque todas as nossas comunidades começam com nada, só nossas pessoas e nossas histórias. Então, é muito importante que se as pessoas pudessem doar seu tempo, ou até sua especialização, e mesmo dinheiro, que é importante, porque precisamos de dinheiro para enviar para B, seja para ir a reuniões, ou para outras terras, visitar comunidades que foram impactadas. Também é importante que as pessoas visitem as terras impactadas. Muitas pessoas nos ajudam ouvindo nossas histórias e visitando a terra, e assim elas despertam. E também falei sobre reconciliação mais cedo. Ganhamos na justiça, temos agora o direito sobre a nossa terra. Estamos em negociações com a província da Colômbia Britânica, no Canadá. O trabalho de reconciliação é muito importante para nós, junto com a restauração e a justiça e a compensação pelo que passamos. Tudo o que exigimos do governo agora. Então, estamos em discussões com o governo, que eles sabem dos impactos que sofremos, sejam impactos por meio da mineração, ou de assentamentos em nossas terras, e também da devastação florestal, que tem sido muito devastadora para a nossa terra. Então, é muito importante que o governo ouça a nossa história e que eles escutem com o coração. E também estejam receptivos às nossas necessidades. E isso que a reconciliação significa para mim, e eu vou deixar por aqui. Obrigada por conseguir colocar tanto o governo quanto as possíveis pessoas que podem advogar pela causa. As pessoas às vezes tendem a esquecer que não são só mulheres que defendem as terras, mas também há mulheres tentando defender as terras e conseguir
ganhar causas com o governo. Agora vamos passar os próximos 20 minutos respondendo perguntas. Tem um ícone no pé da tela chamado QIA. Você pode fazer suas perguntas ali. Se tiver perguntas, você pode responder por ali. Temos uma pergunta do Jim. A pergunta é a seguinte: como você recomendaria conectar as mulheres defensoras da terra e a produção de comida às áreas urbanas do Canadá? Alma, você quer responder? Sim, vou tentar. Aqui em Fredericton, onde eu vivo, a Associação de Mulheres Nativas do Canadá tem um programa agora que se chama Mulheres Indígenas na Agricultura. Estamos tentando educar as pessoas em como preparar o solo e produzir comida em seu quintal. Muitas mulheres se inscreveram. Tentamos encontrar sementes em maio e elas estavam completamente esgotadas. Você tinha que esperar 6 meses para conseguir as sementes. E agora teremos uma outra sessão com o jardineiro de todas as partes aqui da província de Nova Brunswick. E vamos tentar ensiná-los a preparar o solo para que os alimentos tenham valor nutricional. E por conta de todo o uso indevido da terra feito pelos fazendeiros nos últimos anos, também o uso de pesticidas, herbicidas, todos os tipos de veneno, a terra ficou viciada. Então, cada vez é necessário usar mais desses agrotóxicos, desses venenos, para que as plantações vinguem. Nosso povo aqui no Rio, nós não somos fazendeiros, mas nós cultivávamos alimentos e plantas medicinais. Bem perto do rio, havia várias tradições perto do rio. E em nossas pesquisas, descobrimos o seguinte. Você, atualmente, isso é chamado de permacultura. Os europeus viajaram pelo mundo todo procurando as melhores práticas das tribos indígenas e copiaram essa prática, chamaram de permacultura e se apropriaram como se fossem deles. Olha o que nós fizemos. Sem dar nenhum crédito, nenhuma credibilidade às populações indígenas da qual eles obtiveram essa informação. Então, nós queremos trazer isso de volta. Conseguimos acessar um pedaço de terra enorme, com vários acres, tinha 100 acres de floresta, com várias plantas medicinais.
e queremos trazer de volta todos os tipos de alimentos nativos e naturais desse território. Queremos plantá-los lá para que possamos protegê-los, para que sempre haja um suprimento de alimentos e medicinas. Como que as pessoas que vivem na cidade de Fredericton podem se conectar com isso? Você pode chegar lá de carro em 30 minutos. A partir de Fredericton. As pessoas de outras áreas vão até esse local aprender esse método de cultivo e colocar em prática em seu próprio quintal. Loreta, qual seria a sua contribuição? Eu estava pensando nisso ao olhar pela janela aqui, pois há várias primeiras nações e eu estou pensando como que eu posso me comunicar com elas. E, por incrível que pareça, muitas pessoas estão no Facebook. E se você coloca uma ideia, expõe uma ideia no Facebook, as pessoas escutam. A educação é importante. Muitas mulheres querem aprender a plantar seu próprio jardim. Eu vivo na cidade e eu quero aprender. Então, eu diria que... para encontrar meios de se conectar com essas pessoas que ensinam isso. Muitas escolas querem trazer isso para a sua realidade, para as crianças. As mídias sociais, o Facebook, são outros meios de conseguir. Essa pergunta é difícil, eu vou deixar por aí. Eu quero pensar um pouco mais. Essa pergunta é difícil mesmo. Pela nossa experiência aqui em Halifax, temos uma comunidade aqui há 45 minutos e agora temos esse desafio e conseguimos criar bastante visibilidade por meio do Facebook. Então agora várias pessoas de Halifax conseguem se conectar. Eu sei que essa pergunta foi direcionada ao Canadá, mas quero pedir a contribuição da Evelyn também. Porque os povos nativos do Brasil foram basicamente forçados a migrar para as grandes cidades no Brasil. Então, eu gostaria de estender essa pergunta para a Evelyn. Você falou sobre o desmatamento, a mineração. Como você recomendaria conectar as mulheres que estão enfrentando esses desafios às pessoas que estão vivendo nos centros urbanos? Bem, como eu disse antes, 38% da população brasileira está nos grandes centros, da população indígena brasileira está nos grandes centros urbanos. As I said before, 38% of the indigenous population here in Brazil is in the big cities. Nós temos uma luta fundiária muito antiga. We have a land fight very, very old. E o que nós fazemos na cidade para sobreviver? And what we do in the city in order to survive? É manter a nossa tradição. Is to keep our tradition viva, alive. Não temos território físico. We don't have physical land, physical territory. Porque as pessoas migram da floresta. Because the people migrate from the forest. Das suas aldeias. From their tribes. Para as periferias da cidade. To the outskirts of the city. Casas muito pequenas, very small houses, em comunidades muito pobres, in very poor communities, com pouca terra, with quase nada, with almost no space,
Uma casa em cima da outra. A house above another. E é quase impossível. So it's almost impossible. Cultivar para sobrevivência. To plant for survival. Então a nossa alimentação depende toda. So our nutrition depends on. Das compras feitas no mercado. Depends from the food we buy in the market. Por causa disso. Because of this. Nós fomos atrás de ocupar novas terras. We tried to occupy new land. E quando fomos a esse território, à beira do rio, Paraupeba. And when we came to this land near river Paraupeba, começamos a construir uma aldeia indígena. We started to build a new indigenous tribe. Formada por pessoas indígenas. Made by indigenous people. Que saíram do território tradicional e viviam nessas favelas na cidade. That came from their original territory and came to live in these city slums, city outskirts. E nesse território, and in this territory, começamos a cultivar e a retomar a ligação com a terra. We started to plant and retake our connection with our land. 2 anos depois, 2 years after, a Vale, the company Vale, cometeu o crime, committed a crime, com o rompimento da barragem do feijão, with the dam breakage, que destruiu todo o rio, that destroyed the entire river. E tudo que já havíamos começado a construir. And everything we started to build. Muitas pessoas retornaram à cidade. A lot of these people returned to the city. E continuamos a luta. And kept the fight. Para conseguir um pedaço de território para que possamos reconstruir a nossa vida. To get a new piece of land so we can rebuild our lives. Okay, so in the interest of time, thank you, Evelyn. You really. Muito obrigada, Evelyn. Você realmente abriu os nossos olhos para esse deslocamento dos povos de suas terras ancestrais e as dificuldades de recomeçar. Então, muito obrigada. Só temos mais 10 minutos. Então, vou combinar algumas perguntas aqui, vou juntar perguntas interrelacionadas. Uma é do Matt. Ouvimos o quanto é importante educar as pessoas para que elas entrem nessa luta. Como e onde essa educação deve começar? E espero que duas dessas respostas possam ser dadas. Evelyn, qual que é a sua opinião sobre as alianças com feministas e ecologistas? Você já fez alguma conexão com esses tipos de aliados? Nem sempre é fácil, mas vou começar com onde a educação deve começar. Acho que ouvimos um pouco disso na resposta anterior. Onde a educação deve começar e quais as potenciais alianças que podemos ter, por exemplo, com feministas e ecologistas de organizações não indígenas. Alguém quer responder? Nos últimos 15 anos, quando começamos em 2005, tínhamos reuniões em todas as cidades para espalhar o conhecimento, educar as pessoas sobre a nossa luta. Queríamos conseguir mais aliados. Várias pessoas eram contra o que estávamos fazendo,
sofrendo, mas nós continuamos com a nossa batalha. Tivemos reuniões em Vancouver, tivemos painéis, chamávamos pessoas, convidávamos pessoas para tomar chá com a gente à tarde, e nossos líderes podiam falar sobre a nossa luta, as nossas histórias, e muitas lágrimas também, porque muito disso é muito difícil para as pessoas. Várias vezes eu tive crises nos últimos anos. Como a Evelyn falou, isso é muito triste. E você tem que advogar pelo que você está falando, pelo que você está defendendo. Eu tenho uma página no Facebook, a FN WARM, que é Mulheres das Primeiras Nações Defendendo a Mineração Responsável. E eu diria que qualquer jeito possível, por exemplo, de jornais, tínhamos algumas mulheres que faziam grupos de leituras. Falávamos de impactos à terra, de toda forma possível. Temos que pensar fora da caixa. Temos que ser criativos, pois há vários jeitos de conseguir espalhar a informação atualmente. Na época, muito tempo atrás, só tínhamos cartas. Então, atualmente é bem mais fácil. Há muitas pessoas do nosso lado nos ajudando, e eu sou muito grata por isso. Obrigada, Loreta. Alma? Onde a educação deve começar? E quais os potenciais aliados? Concordo com tudo que a Loreta disse. E acho que devemos começar a ter seminários dirigidos por povos indígenas, por pessoas das nações. Seminários, palestras, o que puder para educar a população. Quando eles vêm para as cerimônias espirituais, eles aprendem muito e é algo transformador para eles. Então, é muito importante que possamos fazer isso. As pessoas têm uma relação agora com a Terra diferente da do passado. Porque as mesmas forças que estão nos impactando, elas também estão impactando a Terra. E acho que algumas pessoas não veem isso. Então, cabe a nós fazer isso, mostrar isso. Em algumas das sessões de cura, eu ouvia os ancestrais e eles diziam: as pessoas vão vir até nós para aprender a andar nesta terra novamente. E alguns dos anciãos levantaram as mãos. Foi tão emocionante. Survival of life on this planet. Sim, depende de nós a sobrevivência da vida nesse planeta. Obrigada. Evelyn? Onde a educação deve começar? Bom, eu sou professora também aqui em Minas Gerais. E eu acredito que a educação precisa começar da educação escolar. And I believe this education should begin in school education. Desde a primeira formação. Since from the first formation. É preciso haver um conhecimento da nossa história real. It is needed that we should know our real history. Nos países que nós sofremos a colonização, nós povos ordinários, resistentes. In countries where we suffered the colonization, we, the indigenous people, temos a história contada pelo ponto de vista do conquistador. We have the history told by the point of view of the conqueror. Então, fazer esse trabalho de educação,
So, to do this education work, precisa começar de pequenininho. We need to start from the beginning, from very small, from with the da criança. Since the child. Até a todas as suas fases de educação formal. Until all the phases of formal education. E também na educação informal. And also informal education. Como a guerreira Alma trouxe. Like Alma brought to us. Que é conviver conosco. That is living with us. Participar dos rituais. To participate of the rituals. Aprender a respeito de nós. To learn about us. Eles não sabem nada sobre os povos indígenas. They don't know nothing about the indigenous people. Não é ensinado nas escolas. It isn't told in the schools. Nem nas universidades. Even in the universities. Nós estamos com uma função. We are like a function. De resgate da Mãe Terra. Of Mother Earth's rescue. E também preparar outros. And also to prepare others. Para esse despertamento. To this awakening. Então, eu acredito que a educação formal, so ela é fundamental ferramenta. So, I believe that formal education is a fundamental tool. Para que a gente mude e traga possibilidades para uma nova geração. So that we can change and bring new opportunities to this generation. Que tenha conhecimento. That has the knowledge. Da real história do... dos povos originários. Of the real history of original people. E da sua própria real história também. And of its own real history. No Brasil, in Brazil, nós temos a lei 11.645. We have the law 11.000. Que obriga that obliges o ensino da cultura indígena e afro-brasileira, the teaching of the indigenous culture and Afro-Brazilian culture nas escolas públicas e privadas, in public and private schools, mas não é cumprido, but it isn't followed. Nós indígenas, we, the indigenous people, nos organizamos, organized ourselves, e fazemos essa educação racial, and make this a racial education, um letramento racial, a racial school. Can I ask one more question that we might be able to get in because this directly pertains to Evelyn? It's from Judith. And it says, quero perguntar mais uma coisa para a Evelyn. Foi a Judith que perguntou. Você falou de duas represas que estouraram no Brasil. Sim. Eu não consigo pronunciar os nomes. Mariana e Brumadinho. Esses dois desastres com represas no Brasil. Eles são reconhecidos nos direitos das pessoas que foram afetadas por eles? Houve algum tipo de compensação às mulheres que perderam sua terra, sua casa, sua água? Você pode responder brevemente, porque a gente está no limite do tempo. Sim, os dois crimes da Vale do Rio Doce foram em dois anos apenas entre um e outro. There has been only 2 years separating one from another. A empresa começou com negociações de pagamento de indenizações. The company started with compensations, money compensations. Muito baixas. Very low, very low. E não apresentaram nenhum plano para a recuperação do rio. And they didn't show any plan to the recovery of the river. Eles pagam mensalmente o equivalente a um salário mínimo brasileiro. They pay monthly the minimum wage, the equivalent of the minimum wage here
in Brazil to the families? Reais. Around $1,000. R$1,000. Por mês. Monthly. O que não é suficiente para manter a vida e as famílias têm que voltar para a cidade. And it isn't enough to maintain to keep the families alive, so they have to come to the city. Permanecemos na luta junto ao Ministério Público Federal. We keep our fights here alongside the government, along the public ministry here. Okay. Lutando por uma recuperação do rio. Fighting for the river recovery. E uma realocação para as famílias diretamente atingidas, porque não podemos mais nadar no rio, pescar e nada, nenhum ritual dentro do rio, nada mais. And also a land reallocation of the families directly involved in the disaster. So these people can't have their water, can't have their rituals, can't have their food. Nem realizar os rituais. Okay, thank you so much. Thank you so much, Ayana. Muito obrigada, Avi. Eu peço desculpas por cortar, mas a gente está aqui no limite do tempo. Ok. Tem mais uma pergunta aqui, bastante interessante. Loreto, você falou da reconciliação. Eu vou tentar resumir. E agora eu quero reiterar o seguinte. Essa sessão está sendo gravada e vai estar disponível. Muito obrigada a todos que participaram. Uma grande honra tê-las aqui. Se os panelistas não se importarem, se alguém tiver uma pergunta que não foi respondida, você pode ir até o Kairos, ou talvez a pergunta possa ser feita diretamente aos panelistas. Ou os panelistas podem compartilhar seus e-mails. Gostaríamos de ampliar esse convite. Estender esse convite. Basicamente, o que é comum entre o norte e o sul, perdão. É que me parece haver duas perspectivas com respeito à Mãe Terra. Há duas perspectivas em relação aos povos indígenas. E eu classifico isso como uma só coisa porque ouvimos como o governo está do lado das grandes corporações, apesar de o seu papel ser de proteger os povos indígenas e a terra. O governo, infelizmente, trabalha junto com as corporações para explorar a terra, então há uma contradição aí. Infelizmente, na maioria dos lugares, o governo está trabalhando junto com essas corporações. Em segundo lugar, provavelmente uma pergunta do Frederico, a importância das políticas que tendem a valorizar a memória da violência que foi vivida por esses indígenas, assim como a reparação do que foi feito. Tem sido bem complicado, principalmente para as mulheres no Canadá, as mulheres indígenas. Há um desrespeito pelo corpo das mulheres indígenas. Isso é de longa data. O corpo da mulher indígena é visto como propriedade. Isso é uma contradição com o pensamento indígena. Pois o que eu vi de todas as panelistas é que as vidas indígenas estão conectadas à terra e à água. E a água é medicinal. Quanto tempo você consegue viver sem água?
Isso é muito importante de se lembrar quando estamos entrando numa batalha contra essas grandes corporações. E também o que a Alma falou, que é muito importante, são as nossas relações. A Loreta também falou sobre isso. A importância de toda a vida, todas as nossas relações. Também houve um ensinamento muito importante da Evelyn e da Loreta. Como podemos nos proteger? Como podemos nos curar? Porque não podemos trabalhar até a exaustão como mulheres indígenas. E alguns desses ensinamentos incluem se reconectar à terra e à água, reconectar as nossas cerimônias. Elas não são só uma apresentação, elas são sobre todas as nossas relações. Também ouvi sobre a importância fundamental dos alimentos e da água, principalmente no momento atual com o Covid. É importante que tenhamos uma independência alimentar, seja cultivando nossos alimentos ou por meio da caça ou da pesca. Sei que isso é mais difícil nas áreas urbanas, mas eu quero incentivar as pessoas também nos centros urbanos a pensar sobre isso. Só temos mais um minuto, então vou concluir com o seguinte. As questões ambientais têm relação com todos. Então, use o seu tempo para visitar as terras, se envolver com os povos indígenas. Você vai aprender muito dessa forma. Aprendemos a nos separar, e isso não é o certo. Temos que nos reconectar com a nossa terra ancestral. Ok, agora a Cristal vai levar adiante. Bom, gostaria de agradecer a todos, em nome do Kairos, que é a Iniciativa de Justiça Ecumênica do Canadá. Gostaria de agradecer a Alma Brooks, a Avalyn Buniaká, a Loreta Williams. Infelizmente, a Dorene não pôde estar aqui hoje. Gostaria de agradecer a Sherry por moderar. Gostaria de agradecer aos intérpretes, Rebeca Grimarães, Firmo Pompeu, Paulina. E gostaria de agradecer a Daniela Camponilla por ser moderadora. As gravações desse ensinamento de hoje vão estar disponíveis no site do Kairos nos próximos dias. Então siga a plataforma MER, que significa Mãe Terra Extração de Recursos, nas mídias sociais, no Facebook. Confira nosso site, veja o que está acontecendo. Muito obrigada por participarem hoje. Uma boa semana a todos.